E hoje a seleção brasileira de ginástica rítmica desembarcou aqui em Aracaju. A recepção calorosa foi após a conquista na etapa da Copa do Mundo de Ginástica que aconteceu na Grécia. O Aeroporto Internacional Santa Maria, em Aracaju, ficou tomado de atletas e de representantes de clubes no estado que vieram recepcionar a Seleção Brasileira de Ginástica Rítmica. É um título inédito, eu estou muito feliz por todo o trabalho da Confederação Brasileira, porque é muita luta e a gente sabe que é muito sacrifício, né, em prol de uma modalidade que a gente vê tão linda na quadra esteticamente, elas muito felizes na quadra, passando a coreografia, isso é bem positivo. Os olhares ansiosos e o grito de guerra era de quem um dia sonha em também fazer parte da seleção. Brasil, Brasil! Eu fiquei muito feliz quando eu vi a apresentação dela, porque elas foram lindas, foram incríveis e foi uma honra vê-las lá no terceiro lugar, porque elas mereceram. Você sonha um dia estar lá também, Léo? Sim, eu estou treinando muito para um dia estar lá e fazer como elas fizeram, ou até melhor. A recepção calorosa para a Seleção Brasileira de Conjunto de Ginástica Rítmica acontece depois da conquista do feito inédito para o Brasil, a medalha de bronze na etapa da Copa do Mundo de Ginástica que aconteceu em Atena, na Grécia. Nós estamos muito felizes, né? Mostrando que a ginástica rítmica do Brasil cada vez mais traz conquistas inéditas, e essas meninas agora na Grécia e também na Bulgária, né, que mostraram o potencial da ginástica rítmica no nosso país. Continuar trabalhando firme, forte e continuar com esses resultados excepcionais, que é muito bom voltar para casa e ter essa sensação, né, de dever cumprido e assim continuar trabalhando para conquistar nossa vaga olímpica. No peito, a medalha estampa todo o esforço e dedicação do grupo que dia a dia se dedica ao esporte. A sergipana Vitória Borges, atleta titular da Seleção Brasileira, faz parte do grupo que conquistou o feito. Emocionada, a atleta sabe do peso que carrega e quanto ela serve de inspiração para as novas gerações. A sessão é de muita emoção, muita gratidão e vamos por mais. Parabéns. Rumo a Paris. Rumo a Paris. A seleção vai descansar pelos próximos dias, mas o foco continua rumo a Paris 2024. As meninas descansaram um pouquinho porque a vida continua, né? Nós temos que nos prepararmos para Paris, está forte, e em breve nós estamos mais próximos agora para ir para Portimão, Portugal, e depois outros eventos que surgirão, outras etapas de Copa do Mundo, que dará tudo certo, fé em Deus.